O Robocop está chamando, vamos lá? A prioridade é do Guilherme Peixoto. Silvana, Avenida Brasil, pista lateral, a gente está bem pertinho aqui da Maré, Parque União, acesso aqui bem ao lado do viaduto Brigadeiro Trompovski. O que a gente vê agora de manhã é um protesto, veja só, muitos moradores reunidos ali, eles fecharam a lateral da Brasil, colocaram fogo em lixo, fecharam completamente essa pista, também fecharam o acesso àquela rua lateral ali, e a situação agora fica bem difícil, veja só, são vários moradores reunidos ali na rua, muito lixo queimado e o trânsito a gente vê nesse momento aqui na lateral parado. A gente vê uma fila muito grande de ônibus, de carros por aqui também. E é um acesso difícil porque o motorista que já está na lateral, nesse ponto, ele não consegue acessar de novo a pista central da Avenida Brasil. A gente viu agora há pouco, tem um agente de trânsito ali perto tentando organizar o trânsito, mas nem sabe exatamente o que fazer. Situação bem ruim agora e veja só, nesse flagrante a gente vai fechando a imagem, o Melo vai aproximando um pouco aqui a nossa imagem do Globocop para mostrar para você que esses moradores continuam trazendo lixo lá de dentro da comunidade, veja só. E jogando ali nessa grande fogueira, uma fogueira que ocupa já quase toda a pista lateral da Avenida Brasil, aqui na altura do Parque União, pista sentido centro do Rio. Silvana. É, a gente vê ali, para quem conhece ali, é perto daquela antiga Borgalto, bem na descida ali da linha vermelha, perto do viaduto. Pista interditada, pista lateral, é justamente a pista dos ônibus, mas já traz reflexos na pista central, tá vendo? O pessoal parando para olhar. A gente ainda não sabe qual o motivo do protesto. Tá bom, vamos continuar acompanhando a situação e a gente volta com mais informações daqui a pouco aqui no Radar RJ, no Bom Dia Rio. Obrigado, Silvana.